Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Inter lança mais um segmento Inter Win. O Inter não para de inovar e acaba de lançar seu novo Mastercard Black, Mastercard Black Win do Banco Inter. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Em novembro do ano passado, eu me encontrava numa situação que eu não tinha um cartão de crédito para fazer um seguro do carro. Um simples seguro de aplicativo que exigia um cartão de crédito, eu não tinha. Naquele mesmo mês, bateram no meu carro, né? E eu não tinha um cartão de crédito para parcelar o conserto. E seguindo todas as estratégias aí do canal do nosso amigo Leandro Vieira, aí, nossa, eu assisto todos os dias. Eu assisto as lives offline e tal, depois, porque às vezes não dá tempo. E seguindo toda a estratégia dele, eu consegui 8 cartões de crédito Platinum, né? De janeiro pra cá. E a gente tá no começo do ano, né? Consegui aqui Latam Pés, Azul, os melhores Platinum, né? Tem um do Safra pra vir também. E a cereja do bolo chegou essa semana, o C6 Black, né? Tô também seguindo as estratégias dele. Eu consegui de movimentação de conta, né? Porque eu fui liberado com R$100 de limite inicial. Mas veio com um limite muito bacana de 30 mil, o Carbon Mastercard Black. Valeu aí, siga a estratégia do homem aí que dá pra ficar com a mesa cheia de cartão igual a ele. Valeu, tchau galera. Interwin acaba de nascer e nasce com o seu novo cartão Mastercard Black, Mastercard Black Win. Ele te dá aí 1,25 de cashback a mais que os cartões Black do Banco Inter tradicionais. O cartão que eu tenho, por exemplo, é o Inter Mastercard Black e ele me dá 1% de cashback usando para fazer compras. Já o Mastercard Black e o Inter Win, ele te dá 1,25 de cashback. Vamos conhecer o Inter Win agora no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Acompanhe comigo na tela do vídeo. Inter Win, o único como você digital como a sua vida. No Win, unimos tecnologia ao entendimento daquilo que você mais valoriza para oferecer uma abordagem sob medida para o seu patrimônio. O mundo muda com o tempo, suas prioridades também. Entendendo o que você busca, conseguimos propor o melhor caminho para a gestão do seu patrimônio. Utilizando tecnologia de ponta, encurtamos a distância até os seus objetivos. Tecnologia e planejamento para fazer seu futuro acontecer em um mundo cada vez mais digital. Conversa sobre suas metas de curto e longo prazo. Elaboração de um diagnóstico patrimonial feito exclusivamente para você. Execução de todo o planejamento após sua aprovação e monitoramento de oportunidade e respostas rápidas às suas necessidades e mudanças. Seja qual for o futuro que você quer construir, nós temos a expertise para levá-lo até lá. Criação de um plano estratégico para você alcançar seus objetivos, fornecendo todas as ferramentas necessárias. Planejamento patrimonial, solução em crédito, research, carteiras administradas e fundos exclusivos, gestão de seus investimentos, logicamente, offshores, auxílio na definição de estruturação de veículos para investimentos no exterior e construção de portfólio diversificados globalmente. Câmbio são alguns aí dos serviços que o Interwin tem para os seus clientes agora nesse novo segmento. O cartão Mastercard Black do Win, que tem aí anuidade zero para sempre, agora com cashback de 1,25 direto na sua conta digital. Sala VIP nos principais aeroportos do mundo, através do lounge key ilimitado para o titular e os adicionais. Se seguirem da mesma forma que segue o Mastercard Black tradicional, 4 cartões adicionais inteiramente grátis, mais o cartão titular. Todos com acessos ilimitados junto à sala VIP do programa Lounge Key. E ainda 1,25% de cashback. E aí no site ele demonstra que quanto você pretende investir. Então, se você arrastar do lado aqui e vai colocar mais de 2 milhões, o valor mínimo é 100 mil. Então, dá a entender, né? Dá a entender que a partir de 100 mil reais você conseguiria ter esse cartão Inter Win Mastercard Black. Música.
Legal, né? Achei bonito esse modelo. Se for esse cartão que eu estou mostrando na tela do vídeo, realmente ficou lindíssimo. Ele é clean, né? Muito bonito, laranja em volta, W, né? Contactless, então, ou seja, seria um cartão muito bonito no mercado aí, se realmente for esse cartão que a gente mostra aqui na imagem, né? Vamos conhecer os benefícios que o Mastercard Black do Inter tem. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos, não pode deixar daquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Sala VIP, lounge key, titular e os quatro adicionais inteiramente grátis, sem anuidade o cartão. Acesso à sala VIP de Guarulhos, terminal 3, sala VIP 1 e 2. Seguro de viagem, seguro médico, Global Service, seguro de automóveis, cancelamento de viagem, perda de bagagem, concierge, Boingo Wi-Fi, Priceless Cities, ofertas internacionais, proteção de compra, seguro garantia estendida original, roubo em caixas eletrônicos, surpreenda Mastercard e o cashback de 1,25 para todas as suas compras usando o Mastercard Black Win do Banco Inter. Não sabemos ainda se vai manter os dois cartões, se os cartões novos serão transformados em Win. O que entende é que tem um novo formato de um cartão aqui, agora chamado Mastercard Black Win, que é para esse perfil de clientes aí digitais, como o Banco Inter é. O Inter Win nasce com esse propósito de cuidar do seu patrimônio, como vocês viram aqui agora, e traz aí os benefícios da Mastercard Black, além de melhorar o cashback de 1 para 1,25 para clientes Win. Agora, nós temos que só entender se o Inter vai ter os dois formatos de cartões, o Inter Black normal ou o Inter Win será transformado para todos os clientes, não sabemos ainda devido à nota não ter chegado pela imprensa, tá certo? Mas está aí para vocês a novidade do Banco Inter, Interwin, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Carlos Eiras, um grande abraço, meu amigo. Kátia Camila, um grande abraço. S. Góes, um grande abraço. Edivaldo Santana, um grande abraço. Luci Almeida, um grande abraço. Janilson, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.